Olá pessoas, tudo bem? No vídeo de hoje eu ia trazer uma resenha de um produto da Avon, né, que é uma novidade, que seria essa paleta aqui, MAC Medical Highlighter, tá? Que tem essas seis, não, desculpa, cinco cores, né? Eu ia fazer uma resenha dela, mas eu pensei, por que não transformar essa paletinha numa maquiagem maravilhosa, uma maquiagem candy color, né? Então eu pensei, já vamos aproveitar e testar ela em todo o nosso rosto. Sim, eu já vou tentar usá-la como blush, como sombra de olhos, como iluminador. Então vamos ver no que vai dar, né, gente? Eu sei que a função dela é iluminador, mas hoje eu quero me arriscar e tentar outras opções com essa paletinha aqui. Então bora lá, porque tem bastante coisa para mostrar para vocês. Bom, gente, eu vou fazer minha sobrancelha já para dar uma adiantada para esse vídeo não ficar muito longo, que dessa vez eu não vou fazer narração separada, tá? Eu vou falar e vou fazendo a aplicação, só que eu vou ter que fazer uns takes, uns cortes, porque senão acaba ficando muito longo o vídeo, tá? Mas é mais mesmo para testar, não sei ainda o que que eu vou fazer, mas eu vou fazer alguma coisa diferente, tá bom? Então eu já vou adiantar aqui e já volto com o olho mais ou menos pronto, tá bom? Então, pessoas, já apliquei este lápis para sobrancelhas da Color Trend. Ele é um moreno castanho, tá? Ele é meio que uma cor universal, porque o outro tom tem acho que mais um ou dois tons. Um fica muito acinzentado e o outro fica muito avermelhado. Eu acho que esse aqui, ele fica um pouco forte, mas ainda fica legal comparado com as outras cores, tá? Então, passei ele. Esse corretivo aqui da Avon True Color, o Flawless, corretivo em creme, é o bege claro. Também já tem resenha aqui no canal, uma resenha mais antiga, né? Então eu apliquei ele em toda aqui, toda a minha pálpebra, todo o meu olho. Apliquei com esse pincel e depois eu dei umas batidinhas com esponjinha úmida para assentar bem o produto. Vamos começar com esta paletinha aqui. Eu vou começar com esse tom de rosa perolado. Na verdade, todos têm bege, amarelo, dourado, rosa, azul, todos eles com a finalidade perolada, tá? Então eu vou tentar meio que montar um arco-íris aqui no meu olho. Vamos ver se isso vai dar certo. Vou pegar um pincel assim fofinho. Eu vou começar com esse tom que eu falei pra vocês, o rosa, tá? Vou pegar aqui, ela esfarela bastante. Ó, e vou aplicar acima aqui do meu côncavo, tá? Ela vai ficar clarinha, né, gente? Porque a função dele é mesmo iluminador, mas a gente vai tentar aqui. Vou pegar mais um pouco. Eu vou tentar meio que depositando pra ver se. Espero que apareça aí pra vocês, né? Bonita a cor. Bem bonita. Ó, eu vou meio que fazendo assim, ó, indo e voltando, porque a ideia é que eu quero fazer como se fosse um arco-íris, tá? Fazer as camadas, tá? Essa é a ideia, porque foi o que eu tive agora que eu vou fazer. Como eu falei pra vocês, é pra testar pra ver se ele serve também como sombra. Vou fazer do outro lado também. Ela esfarela bastante, gente. Mas bem linda essa cor, gente. Espero que vocês consigam ver aí. Mais aqui. Esse garra cantando aí. Agora, esse mesmo pincel eu vou limpar. E vou vir com o azul aqui, bem no côncavo, aqui, bem na dobrinha. Esse azul perolado. Ah, eles são bem fraquinhos, ó. É bonita as cores. Tô meio que marcando aqui, bem essa dobrinha aqui, ó. Qualquer coisa, depois eu volto de novo. Agora, eu vou pegar um pincel mais, tipo, pontudinho, assim, ó. Eu vou vir com o dourado da paleta, a cor do meio, e vou aplicar aqui mais rente aos meus cílios. Vou tentar pegar um pouco de produto e aproximar o meu espelho, senão fica difícil pra eu. Ai, gente, esse dourado é lindo. Nossa. Vou até subir um pouquinho com ele. Gente, que lindo. Vou dar meio que uma mesclada no meio desse azul que fica suavezinho. Ela é mesmo com a função de iluminador. Mas dá pra usar pra outras. Fazer meio que uma mescla, né, gente? Aí eu vou com esse mesmo pincel limpar ele aqui numa toalha. E vim com esse bege perolado, essa primeira cor aqui em cima. Eu vou aplicar bem rente aqui na. Bem aqui no, nessa parte do. Abaixo dos meus. Da minha sobrancelha. Eita!
Ela tem um brilhinho bem discretinho. É um olho cheio de brilho, tá, gente? Bonita essa cor. Nossa, que linda. Ela tem um fundo rosado. Maravilhosa. Depois eu vou voltar um pouquinho mais com o... Ele já meio que saiu já. Porque como ele é muito clarinho... É um olho super tendência. Você que gosta de usar cores, né, amiga? Aquele pincel que eu usei aplicando inicialmente o rosa, e vou voltar com ele de novo para dar uma reforçada, porque como eu esfumei e misturei algumas cores, ele acabou ficando muito clarinho. Então eu vou vir de novo com ele. Agora eu vou passar um delineador. Assim, eu tenho essa caneta delineadora aqui da Avon. Caneta líquida, só que ela tá bem no finalzinho, tá, gente? Então eu vou passar ela. Se eu ver que fica muito clarinho, depois eu venho com esse delineador líquido aqui pra dar uma marcadinha a mais, tá? E vou passar o lápis Mega Impacto preto aqui na linha d'água e depois dar uma borradinha. E vir com esse tonzinho de rosa que eu destaquei aqui em cima, abaixo ali junto com o lápis, tá? Eu já vou fazer isso e vou voltar com essa parte já pronta pra adiantar pra vocês, tá bom? Creep while you and me repeat this bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Dá uma reforçada aqui. Eu vou aplicar com o pincel de esponjinha para ficar meio que retinho aqui, tá? Um pouquinho mais de pigmentada. É que eu desfumar, ele acabou meio que espalhando e eu não. E aqui eu tô conseguindo ver um pouco mais colorido. Talvez ali pra vocês, por causa da luz, não vai aparecer tanto, tá? Vou dar uma destacadinha mais. Tão linda essa cor. Agora com o outro lado, eu vou vir com aquele dourado. Também com a esponjinha. E vou meio que depositando só pra dar um brilhinho a mais, que eu adorei. Adorei esse dourado, achei muito bonito. Ah, com a esponjinha é melhor, gente. Ele concentra mais e fica, ó. Aparece mais. Mais um pouquinho, botar no olho. Esse iluminador, tá, gente? Eu tô inventando moda que quero fazer no olho. Mas ninguém impede, não é verdade? Você pode ter uma paleta e usar ela pra outras finalidades. Ah, agora sim, agora tá aparecendo mais, ó. Vou fazer com a cor que eu passei aqui em cima, essa primeira, fazer um cantinho aqui mais iluminadinho. Vamos ver como é que fica usado do lado onde estava o dourado. Tcharam! Agora, nós vamos para a pele. Já está limpa. Eu vou usar esta base aqui, só que eu acho que eu peguei a cor muito clara, o bege claro. Acho que vai ficar branco demais, mas vocês já estão avisados, tá? Vou aplicar com a esponja úmida. E depois eu vou vir com os contornos, tá? E daí a gente vai testar o iluminador para ver como que ele fica na pele, tá bom? Agora que eu já tô parecendo um fantasma. Bem que ela dá uma oxidada, né? Então, nem vou me estressar muito. Mas como eu vou fazer os contornos, eu nem vou botar corretivo, tá, gente? Não vejo necessidade. Eu vou vir com os contornos. Eu tenho as opções aqui. Eu tenho caramelo, da MAC. Adoro. Da Color Trend, o bronze. Bem mais escuro, bem pigmentado. Então, o que que eu vou fazer com esse caramelo primeiro? Vou esfumar e depois eu venho com o outro só pra dar uma, né? Pra dar uma disfarçada nessa cor aqui. O chanfradinho, assim. Vou dar umas batidinhas aqui em cima. Ah, e depois eu quero testar como blush esse tom que eu passei aqui, tá? Vou dar uma disfarçada pra não ficar essa cara tão fantasma, né, gente? Pelo amor, ninguém merece. Nunca vi uma testa tão gigante. Essa base da Avon é muito boa, gente. Nossa. Ela tem uma cobertura bem leve, mas ela tem um acabamento muito bonito. Muito bonito mesmo. Já fiz resenha dela também aqui. Aqui, ó. Esse aqui eu tenho que tomar um cuidado. É o bronze. Esse aqui...
Só que é um tom que eu gosto, tá? Pra contorno. Eu gosto mais do que aquele. Do que aquele avermelhado. Ó, já caguei, já fiz merda. Depois eu tenho que vir com pincel de pó e dar uma. Já virei o. Já fiquei o negócio todo pintado. Ele é forte pra caramba. Mas já vou vir com pincel de pó, já vou dar um jeito. Olha isso, gente. Ele é muito pigmentado, mas muito, gente. E vocês pensam que Color Trend é negócio fraquinho? Olha isso aqui, minha gente. Olha isso aqui. Com pó da Color Trend, o porcelana. Eu vou vir com esse pincel leque aqui, ó. E vou passar por cima desse rebokovski aqui que eu fiz, que ficou muito marcado. Tô suando, que tá um calor, gente. Com certeza vocês estão ouvindo barulho de construção no fundo. E o povo aqui não para, né? Esse pó da Color Trend também, olha como ele fica branco. Como ele, né? Nossa. Dá uma boa selada. Não, mas já deu uma diminuída boa já. Nossa. Oh, já tá. Outro contorno já. Vou usar dessa paletinha aqui, esse tom de rosa, pra fazer o blush. Com esse pincel, aqui, como ele é fraquinho, deixa eu dar uma limpada aqui. Eu vou aplicar ele meio que aqui, concentrar, e com o pincel leque eu vou meio que espalhar pra ver como é que fica, tá? Vai ficar muito. Ó, vou passar aqui. Assim. Tô vendo que tá ficando apertado. Agora eu vou vir com esse pincel aqui. Esse bichinho pigmentou mesmo. Ele fica um rosado como é que fala? É, ele fica diferente. Ele não fica que nem um blush blush, sabe? Aquele blush que dá uma corzinha. E já fica um efeito diferente, tá? E agora, nós vamos para nossa atração, né? Que é o quê? Pegar o pincel. Bem fofão, vou pegar esse aqui, vou passar em tudo e vou vir com o iluminador para ver como é que fica, né? Vou fazer sem molhar nada. Depois eu quero ver se molhando o efeito fica mais potente, tá? Ó, então vamos lá. Passa em tudo. Olha como esfarela, minha gente. Passa em tudo. Eu acho que vai, eu exagerei, tá? Eu acho que eu exagerei. Mas a gente tá aqui pra testar, não tá? Então vamos lá. Fica bonito. Dá efeito holográfico, sim. Espero que vocês consigam ver aí. Ai, que bonito. Gostei. Ó, de novo. Só que eu peguei bastante, tá, gente? Um efeito discreto mais bonito. Um holográfico bem diferente. Vamos passar aqui. Negócio passar aqui. Olha, ele dá uma mistura de cores. Fica um efeito legal. Aqui, minha amiga. Vocês conseguem ver aí? Eu vou passar uma aguinha. Esqueci que eu tô com essa máscara aqui embora. Opa, manha. Ai, peraí. Ai, só espero que não. Eu quero passar na boca aqui. Ai, não. Apliquei na minha orelha. Eu vou esperar dar uma secada aqui, gente. E daí eu vou reaplicar para ver se ele dá uma diferença com essa água que eu botei, tá? Gente, secou. Vou aplicar mais uma vez, vim com aquele meu pincelzão fofo. Passar em tudo aqui. Vou vir em cima. Ai, ó, tá vendo que o glow dele fica mais. Acende mais. Então, se você quer, ó, um efeito mais. Você passa a água, você passa aquele Fix Plus que eu já ensinei com soro pra vocês.
deixa secar e vem aplicando de novo, que ele potencializa, né, o efeito do iluminado. Agora sim. Tô parecendo um holofote. A minha testa aqui ficou manchada. Pessoa aqui, né? Deixa eu ver se eu consigo dar um jeito nisso aqui. E de batom, eu vou passar o Nude Rosado, que é o batom hidratante cremoso da Color Trend. É um tom assim mais, né? Tá aqui. Nossa, aqui de perto tá bem efeito holográfico, gente. Eu não sei se aí com a luz vocês vão conseguir pegar, mas depois eu vou tentar aproximar pra vocês verem. E pra não deixar assim sem graça a sua coisa rosa, assim, que vocês sabem que eu não curto muito, eu vou vir com esse da MAC, que é o Areia Mate. Lindo, ele tem uns pontinhos de brilho, um fundo mais nude, sabe? E daí eu vou mesclar com esse daqui. É, não tem como dar mais, mas é o que temos pra hoje. Ficou um pouquinho mais, né? Não tão aquele rosão assim, mas já tá bom. Eu vou aproximar pra vocês verem o efeito, se vocês vão conseguir ver o efeito holográfico. Conseguem ver que ele dá um efeito, aquele efeito furta-cor, que fica meio rosado, meio dourado, como foi mesclado as cores. Achei muito bonito. Esse sim é um iluminador decente da Avon. Eu testei, vocês lembram que fiz até uma batalha com o da Abelha Rainha e da Avon de bastão? Não tinha ficado bom. Esse sim, ó, esse aparece. Ele aparece mais também porque eu apliquei água e depois eu vim com ele. Apliquei duas vezes, tá? Agora, se você quer aquele efeito mais discreto, que nem da primeira vez que eu passei, você não precisa aplicar água, nada, só vem com ele, mistura e aplica. E se você quiser exclusivo alguma cor, você vem com um pincel e vem demarcando com o pincel aquela cor que você quer que fique mais destacado. Ele vem, não diz aqui, na caixa, 1,8 gramas. É pouquinho, tá, gente? E o preço promocional dele tá 35 alguma coisa. Não é barato, tá? Pra essa paletinha aqui pequena. Mas tá valendo porque pelo menos dá pra ver que tem algum efeito, né, gente? E ó, eu até me arrisquei a fazer um olho. Claro que ficou super clarinho, tá? A função dele não é paleta de sombras, é iluminador. Mas ainda que ficou legal assim o efeito, sabe? Dá super tranquilo pra usar. Mas eu gostei. Achei bem interessante. O que que vocês acharam? Coloque lá nos comentários que eu quero saber. Vocês preferem ele como iluminador ou como sombra? Claro que vai ser como iluminador, né? Porque sombra ele fica muito clarinho. Ele fica bem assim, sabe aquela cor que a gente dizia rosa bebê, azul bebê? Pois é, fica nesses tipos de tons assim, ó. Mas como iluminador, poxa, bom. Dessa vez vocês acertaram. Até dá vontade de comprar mais produto para testar, porque dessa vez eu fiquei senti confiança. Então é isso, pessoas. Eu espero muito que tenham gostado desse vídeo. Não se esqueça de deixar o seu like, se inscrever lá no meu canal, tá bom? Quero saber se vocês gostaram do efeito dessa paleta como sombra, como iluminador, como blush. O que que vocês acharam, tá? Deixe lá nos comentários. Um super beijo e até mais. Tchau!